Vamos agora assistir, então, na sequência, a publicação, a fala do vereador Marcelo Heitor se colocando como pré-candidato a prefeito de Poços de Caldas no evento do PL. Há uma expectativa hoje aqui de um anúncio de uma pré-candidatura sua a prefeito de Poços de Caldas. O pessoal pode contar com isso? Olha, na verdade, eu acho que eu posso adiantar para vocês, sim, sou pré-candidato, né? O objetivo, né, criou-se, claro, uma expectativa que eu entendo normal e até vejo como positivo e normal, né? Coloco meu nome mais uma vez como pré-candidato e à disposição do PL, claro, também à disposição aqui do nosso grupo. Esse foi o vídeo que muita gente tentou, antes da publicação dele, descredibilizá-lo, né? Mas não tem como, isso é um posicionamento do próprio Marcelo Heitor, que se diz então pré-candidato ao PL ou ao grupo, né? Ele confirmou isso durante o vídeo. Ele confirma durante o vídeo, então, que ele é um pré-candidato. Uhum. Então, entre a foto e o vídeo, os acontecimentos de bastidores foram tremendos e continuaram a repercutir ao longo do dia. Sabe o que é engraçado? O pessoal acha que a gente é amador. Até hoje, né? Achar que a gente tem cara de palhaço. De acordar sábado de manhã, ir numa reunião partidária. Como vamos em todas, tá, pessoal? Fomos do PL, vamos do PT, vamos de todos os partidos, porque esse ano é o nosso ano político, temos que estar presente em todos. Somos uma empresa democrática. Mas o que chega a ser pífio é a pessoa achar que eu, no caso, como sócio-diretor da empresa, vou fazer uma postagem mentirosa, fake news, né? Mas como a gente sabe que no fantástico mundo do prefeito Sérgio tudo é possível, é sempre bom ter uma prova cabal, né? E a prova cabal foi essa que vocês acabaram de ouvir, o vídeo, né? Que tá bem comprovado que realmente o Marcelo falou. Se vai ser candidato a prefeito, se não vai ser, se vai ser pelo PL, se vai ser pelo grupo do prefeito, se vai ser por sozinho, isso aí pouco importa. Neste momento ele é pré-candidato.